Vai, leitor oficial. Ciara não fala italiano, então Ana fala alemão. Segura aí, segura. Ciara. Opa, o si é o quê? Condicional. Condicional. Ciara não fala italiano, então. Ana fala alemão. Então, Ana. Fala alemão. Ana fala alemão. Correto? O que ele diz depois? É, não fala. Aqui é não fala? Ah, no negativo dele, né? Tá certo. Tá certo? Continuando, moço. Ciara fala italiano. Ciara fala italiano. Pode dizer. Então, ou Xing fala chinês, ou Débora fala dinamarquês. Pronto, então vamos lá. Ciara fala italiano. Ciara fala italiano. Então, Xing fala chinês, ou Débora fala dinamarquês. Olha só, ou Xing fala chinês, ou Débora fala dinamarquês. O ou, é isso? Ou. Correto? Até aí? Pode continuar? Vai lá, o que ele diz depois? Se Débora fala dinamarquês, Elton fala espanhol. Se Débora fala dinamarquês, outro condicional, não? Se Débora fala dinamarquês, então o Elton fala o quê? Espanhol. Espanhol, vai lá. Mas Elton fala espanhol se e somente se não for verdade, Jesus, que Francisco não fala francês. É o quê? De novo? Bem fácil, mas... Elton fala espanhol se. Qual é o conectivo? Condicional, não é isso? É, se somente se, falou? Então o conectivo é o incondicional. Mas Elton fala espanhol, olha só, se e somente se não for verdade que o Francisco não fala francês. Não for verdade que ele não fala. O que é que eu estou dizendo? Que ele fala. Se eu dizer assim, não é verdade que o show não é legal. O que é que eu estou dizendo? Que ele é legal. Concorda comigo? Duas negações equivale a uma. O que ele quer, hein? Afirmação. Ficou claro? Então aqui o que é que eu faço? Eu posso tranquilamente dizer que o Francisco fala francês. Foi claro? O que é que ele diz depois, moça? Ora, Xing não fala chinês e Francisco não fala francês. Pronto. Ora, o Xing não fala chinês e o Francisco não fala francês. Essas duas proposições simples, você tem que tomá-las como verdadeiro, tá? Então vamos para cá. Se Xing não fala chinês e Francisco não fala francês, eu já posso chegar à conclusão dessa estrutura, não posso? Se aqui é falso, desculpa, é verdade que o Francisco não fala, aqui está dizendo que ele fala. Conclusão? Falso. Só que esse conectivo é o bicondicional. Aí eu vou lembrar os senhores a seguinte ideia. No bicondicional, sempre valores o quê? Iguais. Sempre valores iguais. Sim? Se aqui é falso e aqui é um bicondicional, então aqui só pode ser o quê? Falso. É o mais. Bom, mas Elton fala espanhol, aqui é falso. Então se você olhar, aqui também vai ser o quê? Falso. Falso. Não é verdade? Né. Então aqui também vai ser falso. Mas essa estrutura, o que é que ela é? Ela é um condicional. Então isso aqui é o quê? Falso. Falso também. Bom, mas se aqui é falso, aqui é a mesma proposição, então aqui também é o quê? Falso. E Xing fala chinês, qual é o valor lógico dessa proposição? Ora, é verdade que Xing não fala, só que lá está dizendo que ele fala. Conclusão? Falso. Falso. Mas eu posso resolver essa estrutura toda? Eu posso dizer tranquilamente qual é o valor lógico dessa estrutura toda. Peraí, professor, como assim? É. F ou F ou F, pela tabela do ou. O
que é que dá OF, OF, última linha lá? Falso. O que dá? Falso. Então eu posso dizer que toda essa estrutura aqui ela é o quê? Falso, igual a Lani. Mas isso aí tem um condicional. Se lá é falso, eu tenho que evitar que Vera fez. Então aqui só pode ser o quê? Falso. Falso também, igual o Cardoso. Pronto. Aí você vem e a Ara fala italiano, não é falso? Né. Só que aqui está dizendo que ela não fala. Então isso aqui só pode ser o quê? Verdadeiro. Porque é o inverso da que está embaixo. Sim? Ok? Mas é o condicional aqui, não é? Qual é a conclusão que eu posso chegar aqui? Verdadeiro. Tem que montamos toda a estrutura. Letra A, moça, por gentileza. Ave Maria. Yara não fala italiano e Débora não fala dinamarquês. A Yara não fala italiano. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. E a Débora fala dinamarquês? Falso. Não, não é falso? Então a letra A já é a nossa opção correta. Anote, gente, vamos fazer a prova. Anote os detalhes, senão você vai esquecer. Anote os detalhes. Preciso fazer a B, a C, a D, não lê? Para poder tirar. Entendi. Preciso fazer a B, a C, a D, não, para a gente tirar a conclusão também. Vamos lá. É só pedir. Tem três a B. Mas estou filmando para a galera ver depois no canal. Ele diz a B. Vai, Xing. Diga. Xing não fala chinês. E opa! Deve... Xing realmente não fala chinês. Ó, tá vendo? É verdade. Vai. E... Débora fala dinamarquês. Ah, gente. Falso, né? Por quê? Porque Débora não fala dinamarquês. Então já está errada a letra B por isso. Ficou claro? Letra C. Francisco não fala francês. Opa! Verdade. E Elton fala espanhol. Elton fala espanhol, Tom? Não fala. Então tá falso por esse motivo aí. Letra D, moça, por favor. Ana não fala alemão. A Ana. A Ana, cadê a Ana? Falso, né? A Ana fala alemão, né? Eu já está errado. O que ele diz? Ou é? Ou Yara fala italiano. É, então no caso do outro, tem que analisar as duas. Realmente, a primeira já está falsa porque ele diz assim: Ana não fala alemão. Mentira, ela fala alemão. E a outra quem é? Ou Yara fala italiano. Falso. A Yara fala italiano é falso. F ou F, na geral, fala falso. Letra E. Ana fala alemão. Ana fala alemão, verdade. E Débora fala dinamarquês. Débora fala dinamarquês, gente? Não. Então a letra E está errada por esse motivo, o último aí. Obrigado, Eli. Nada, anote aí, tem que passar para frente. Direitinho.